filmar aqui, ó. Qual que é o seu nome mesmo? Felipe, né? É, Felipe. Homenagem pro Felipe, pessoal. Que desenho que é esse aí, Felipe, que tá aí na... Você gosta muito desse desenho aqui? Sim. Qual que é o nome do desenho? Pato Mecanino. É, isso mesmo. Ah, os ursinhos que eles gostam de comer. Aí, homenageado aí. Felipe, é pra tirar foto com sua mãe, né? Olha, pessoal, o engatinho que da hora, ó. Olha. Patrulha Canina, ó, capricho, ó. Eu ia gostar. Que da hora, hein? Olha. Capricho, hein, rapaz? Parabéns pra quem fez o engate aí também. Ficou bonito, hein? O balão do parceiro aí chegou o dia, hein? Olha a bandeira. 16 por 24 a bandeira, hein? Pequenininho, hein? Isso aqui vai demorar pra cair, hein? Bandeira pequena. Tem mais ou menos uns 30 quilos de bucha. Olha, rapaziada, o rostinho do Felipe ali no balão. Vai ficar bonito, hein, mano. Felipe, 4 anos. Não dá pra torcer o bico não aqui. Não vai zoar. Aí. Lapidado de 15 metros, William. Tá aí o meu parceirinho ali, ó. Michelzinho. Balão bonito, hein, pessoal. Ele escutou o que eu falei? Rapaziada, que balãozinho bonito, hein? Parabéns, William. O bagulho tá show, hein, mano? De homenagem pro filhão aí, cara. Chegou o dia. Que balãozinho bonito, hein? É correndo da. Arrumou? Calma aí, calma aí. Pode ir? Vai soltando ele na margem. Aí, exatamente 6h25 da manhã, o balão já cheio. Toda sorte aí, pessoal. Sabadão aqui em São Paulo.
uma bucha aqui antes que eu esqueça, pessoal. 30 kg de buchas. É, estilo HTC, hein? Pouca bucha. Bandeira pequena. O Joãozinho vai viajar, hein? Oi? Não, tô ligado, mas não foda, né? Ah, que louco por dentro. Aí, pessoal, girando o balão. Que show, cara, olha isso. Devagar, ô. Que trampo louco, hein? Olha. Perfeito, hein? Tá quente? Tá gelado, né? Fica aqui que tá melhor. Homenageado aí no balão. Olha pra cá, Felipe. Show, Felipe. Chegou o dia. Outro. Calma que tem um aí pra eles verem. Engatando a bandeira. Um gatinho. Há pouco já, bandeira engatada. Só fechar a cara. Falou não, mano. O GPS vai dar cantada? Ah, vamos. Eu tenho um aqui, pastor. Coloca ali. Segura o bicho. Ei, ei, ei. Eu vou colocar o bagulho pra mim aí. Já fica parado, mas vai abaixar, é, vai abaixar. Já deixa na reta aí, já. Já desce na reta dele aí, ó, na moral. Vai devagar, vai devagar. Ele tá segurando, só encaixa aí. Cadê o negócio de apertar aqui o... Tá no bolso. Pega aí alguém aí, alguém aí, rapaziada, viu? A bola com a bucha engatada. Vamos pegar os quadros aqui. Perfeito, hein, rapaziada. Vou feito em 8 cones. Não, tá ligado, cara. É que eu tô... Vai por
Infecção perfeita, hein, rapaz? Show de bola, hein? A bandeira engatada. Engate aqui do... do bonequinho. Tira o cabeço do meio aí, ó. Sai fogo na bucha. Chora, hein? Você vai filmar, Negui? Não, filma não. Fica na guia, filho. Mesmo? Beleza. Tem central, né? Tem central. E cadê que não tá amarrado? Ah, sim, ó. Tô puxando aqui. Bota de olho. E esse maçarico não desliga não, filho? Desliga o bagulho, filho. O GPS aqui, ó. Fogo na bucha. Tá aquela névoa bem ralinha, mas tá uma lua aqui, ó. Aberto um tempo. Escondido, né? Foda é que se abrir o portão lá, tem que mandar ele fechar. Deixa, né? Pode deixar aberto. Não sabe nele, né? Irmão! Ô, Adão, pergunta se o portão fechou, fechou, então, fechou o portão, viado. É, que deixa as portas abertas aí, eu ouço. Era duas grossas assim embaixo do lugar. É, daqui a pouco ele começa a sair. Dava mais fogo do que deu mais fogo do que esse aí. Vamos botar ele aqui, tem que trocar lá. Pode ser. Porque ele vai trocar lá. Mais leve, né? É. Bora, hein? Isso é um açaí, hein? Dá sorte pra rapaziada aí. Falta. Tira uma foto aqui de baixo, assim, ó. Dá aqui a primeira. Louco, ó. Olha. Tá bom, vai, viado. Se sair alguma coisa minha, eu te mato. Eu tô procurado. Vem pra cá, mano. Ó, oh, você pra lá. Você que vai segurar ele aí. Mas ele tá saindo da bandeira, né, Gui? Ah, não, pô. Sai daqui, ó. Tá, ele já central. Tá na ponta da bandeira. É você que segura ele aí, ó. Pode já subir. Pode já subir. Pode já subir, pai. Pode já subir. Ele já saiu muito, né, Gui? Não saiu, tio. Tô vendo aqui. Vai sair, não? Isso, eu saí do cabreto, cara. Deixa ele sair. Deixa ele sair. Ó, ó, o cabreto enrolou aí, ó. Desembaraça ali, ó. Ele saiu daqui. Vai pra trás. Vai pegando sol nele, ó. Puxa ele lá. Puxa mais um pouquinho. Ele... aí, ó. Tá, tá meio... Tá, tá pegando aí. Tá indo embora, tá. Aí, rapaziada. Perfeito. Vai dar tudo certo, rapaziada.
Aê! Parabéns, rapaziada. Perfeito. Passou. Já foi, já foi. Pô, pena que deu aquela nivelada na bandeira, né, mano? Pô, agora vai dar pra pegar, hein? Aí, Felipe, homenageado. Quatro aninhos. Homenagem do paizão aí, ó. Que perfeito, hein, rapaziada. Céu azul perfeito na cabeça, ó. Parabéns, William. Cabeça o balão. Cima do campo, ó. Filmou legal o balãozinho? Sim. Vamos embora? Vamos indo embora. Homenageado aqui, ó. Falou, rapaziada. Fui.